Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Esse Brasil tá engasgado, hein? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, no ar e pra vocês, abençoados e abençoadas, o Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2555 de hoje, domingo 19 de janeiro de 2014, vamos às manchetes. Justiça suspende licitação do BRT da Avenida Brasil. No Caderno Ataque, Cariocão morre. Na revista Já é Domingo, Sorriso Aberto. Você vai saber a respeito de Giovanna Eubank. A Cristina Joia Rara, novela das seis da Globo. Mais de mil gringos já moram no Vidigal. Estas outras notícias de capa de dia você vai saber junto com algumas notícias de capa de dia. Com o site Eu Fuxico com a piadinha do dia. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Dia é um jornal que você abre e é todo seu. Dia agora está no formato que você prefere, com muito mais informação. Cobrindo todo o Rio de Janeiro, de ponta a ponta. O que interessa a você está nas páginas de O Dia. Um jornal combativo e independente. Um jornal para chamar de seu. Nenhum jornal é tão Rio como O Dia. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Compre o jornal O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo. R$1,20. E aos domingos, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Oi. Olá. Você tem aquela cueca lupo que o Neymar usa? Essa? Ah. É. Gente, tô passada. Oi. Olá. Sabe aquela meia do Neymar? Seria essa? Uh-huh. É. Seria. Que simpático ele, né? E aí, brother, tem aquela cueca sexy do Neymar? Essa aqui? Lupo, a marca do Brasil e do Neymar Júnior. Sabe qual o segredo para as pernas mais poderosas do Brasil estarem sempre lindas neste verão? Meu segredo? Nova Venus Malibu da Gillette. Conheça a Nova Venus Malibu da Gillette. São três lâminas com a tecnologia Gillette, agora desenhado para as mulheres, para uma depilação mais rente em uma passada.
Elas comprovaram a diferença. E você? Tenha pernas poderosas com a nova Gillette Venus. Eu sempre sonhei com um marido bonito, alto, inteligente. Você sempre sonha com o melhor. Com a casa é a mesma coisa. Chegou a Pic Ultra Cloro Gel, o primeiro cloro em gel que adere até em superfícies verticais, removendo as manchas. A espuma ativa do detergente limpa melhor e deixa um cheirinho de limpeza. Afinal, você merece o melhor. Vamos? Novo Arpic Ultra Cloro Gel. Mais que cloro, o cloro dos seus sonhos. Piadinha. O papagaio surdo. O cara entrou na loja de animais e pediu ao dono: eu quero comprar um papagaio, mas quero um que não fale palavrão. O dono da loja foi aos fundos, trouxe um e disse ao homem: ah, esse aqui é perfeito, ele é surdo, não vai aprender a dizer nenhum palavrão. O cara levou o papagaio embora. Passados uns 2 meses, o cara voltou com o papagaio e disse ao dono: olha, eu trouxe o papagaio de volta, você me enganou, você me disse que ele não falava palavrão porque ele é surdo. E agora, toda vez que eu chego em casa, ele me chama de corno e filho da mãe. O dono olhou bem para ele e respondeu: é, meu amigo, ele é surdo, mas ele enxerga muito bem. Ninguém merece, né? As notícias, por favor. Here's cut one. Notícia mais quente do dia. Justiça suspende licitação do BRT da Avenida Brasil. Concorrência para o primeiro lote de obras, Deodoro Caju, seria na próxima terça-feira. A ação foi movida pela Camargo Correia por discordar da antecipação da data. A previsão para o início dos trabalhos é a março, mas até hoje a Prefeitura não decidiu onde o trajeto vai terminar. Onde o trajeto vai terminar no centro. Detalhes na página 4 do dia. Na página 24, na seção saúde, psiquiatra americano garante que tentar ser normal nem sempre é a melhor escolha para quem quer ser feliz. Na página 10, na coluna Nossos Bichos, maltratar animais dá multa e prisão de 3 meses a 1 ano. Redes sociais são cada vez mais usadas para denúncias. Na página 2 da coluna Papo Cabeça de Frei Beto, o Brasil e o mundo assistem a uma grande tragédia no Maranhão. Na página 19 de O Dia, Valdirene e Bigode Grosso são destaques nas fantasias do carnaval de rua. Na página 22 de O Dia, Federal descobre fraude de 73 milhões de reais na Caixa. É a Polícia Federal, é. Caraca, hein? Na página 11 do dia, novo secretário de saúde alugará CTIs de hospitais privados. Nas páginas 8 e 9 do dia, a vida de luta de quem chegou à Vila Kennedy, criada há 50 anos. Na página 25 do dia, Bento XVI baniu 400 padres por pedofilia em 2 anos. Na página 13 do dia, confira as ondas do verão que juntam lazer com malhação. Na página 20 do dia, aposentados lançarão carta à população em Aparecida, São Paulo. Na página 3 do dia, mais de 1.000 gringos já moram no Vidigal. A estimativa da Associação de Moradores. Apaixonados pelo Rio, os estrangeiros se espalham pelas comunidades pacificadas da Zona Sul. Detalhes na página 3 do dia. Na revista Já é Domingo de O Dia, Sorriso Aberto, Giovanna Eubank e a Cristina Joia promete surpresas em cenas quentes com o marido Bruno Galhaço no cinema. Ainda na revista Já é Domingo, dieta que acelera o metabolismo dá resultado, mas é bom não exagerar. E ainda na revista Já é Domingo, gerações mais jovens têm menos preconceito com a bissexualidade. No Caderno Ataque de O Dia, Cariocão Morno. No primeiro dia do Campeonato Carioca, o Vasco empatou com Boa Vista por 1-1, mesmo placar de Botafogo e Resende. Já o Fluminense perdeu por 3-2 para o Madureira. Hoje tem Flamengo e Audax Rio.
Reginaldo comemora o primeiro gol do Vasco no Cariocão. E agora, as notícias do site UFO Chico. BB14. Alisson, Amanda e Prince estão em paredagem. Um deles deixará o reality hoje, domingo 19. Um dia depois de Walter ter se tornado segundo líder do Big Brother Brasil 14, o rapper teve a incumbência de destachar um concorrente ao paredão. Ele escolheu Alisson. Amanda, líder da semana passada, foi a mais votada do grupo roxo, que havia perdido a prova da liderança. Por fim, Prince recebeu mais votos no confessionário entre os imunes brothers da equipe laranja. Alisson, Amanda ou Prince deixarão o reality hoje, domingo dia 19. No mesmo dia, haverá uma nova prova do líder. Na terça-feira seguinte, dia 21, mais alguém sai do BBB. Vamos conferir quem votou em quem? No confessionário, Wagner votou em Rony. Franciele votou em Prince. Clara votou em Prince. Tatiele votou em Prince. Ângela votou em Rony. Cássio votou em Marcelo. Diego votou em Rony. E na sala, Prince votou em Amanda. Marcelo votou em Rodrigo. Bela votou em Prince. Rony votou em Letícia. Júnior votou em Amanda. Aline votou em Amanda. Amanda votou em Prince. Letícia votou em Prince. E Alisson votou em Rony. Muito bem, muito bem, muito bem. Ah, e a festa de hoje é a festa, quer dizer, de ontem, né? Foi a festa metal, é. Muito bem, muito bem, muito bem. É, ontem teve a votação do paredão, na verdade, né? Não foi hoje, não, foi ontem a votação do paredão. Muito bem. BBB 14. Walter é o novo líder, né? Formação de paredão aconteceu ontem, sábado, dia 18, né? O jogo começou para valer. O Big Brother Brasil 14 estreou há pouco mais de 3 dias. Já teve 2 líderes e 1 eliminado. Ou seja, a noite de anteontem, sexta-feira, dia 17, foi bem agitada. Pedro Bial anunciou a prova do líder. O desafio consistia em levar baldes com água até uma torre. Lá no alto havia um tubo de ensaio suspeito. A equipe que o derrubasse com o peso do líquido venceria. Os de laranja se deram bem. Walter levou a melhor por ter sido encarregado de receber os vasos. No sábado, ontem, sábado, dia 18, foi formado o segundo paredão e a eliminação acontece hoje. Ainda neste dia, quer dizer, ainda hoje, né, vai rolar a terceira prova do líder da edição. No paredão anterior, na quinta-feira, dia 16, o cartomante João foi o primeiro eliminado da temporada com 44% dos votos dos telespectadores. Muito bem, muito bem, muito bem. Lembrando, né, que este é o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Maravilha, prepara disco romântico com Arnaldo Sacomani. Novidade traz sucessos gravados há 18 anos pela dupla. Uma dupla de sucesso faz volta. Na tarde de quinta-feira, dia 16, Maravilha se reuniu com Arnaldo Sacomani para acertarem os detalhes do novo projeto da cantora. A última vez que trabalhei com Arnaldo foi há 18 anos. Agora nos reencontramos com um trabalho delicioso, com releituras de vários sucessos em um projeto lindo, contou Mara Alfo Chico. No EP, que será lançado ainda este ano, não haverá nenhuma canção gospel, apenas canções românticas inéditas, músicas remixadas e regravações. Versões que fazem parte de sua discografia, como Got To Be There, de Michael Jackson, que na verdade a versão da Mara vai ser Quando Eu Puder, e 9 to 5, que vai ser... Na versão da Mara, Uma Noite de Solidão, farão parte deste novo trabalho. Estou muito feliz em poder ter o Arnaldo Sacomani neste trabalho. Para mim é uma honra. Não haverá músicas gospel, mas isso não significa que deixo de cantar o estilo gospel. Este é apenas um novo trabalho romântico que farei com o mestre Sacomani. Estou ansioso para entrar em estúdio e começar, disse Mara. Sacomani foi responsável por grande sucesso da carreira da Morena. Não faz mal, tocar isso, mas estou legal, Vivendo e Aprendendo, Liga Pra Mim, entre outros hits. Arnaldo sempre incentivou a Mara e a viu crescer musicalmente, tanto que em seu vasto repertório encontra-se músicas de autoria de Cazuza, Roberto Carlos, Roberto Miranda, Sérgio Reis, Guilherme Arantes, entre outros. Arnaldo Sacomani atualmente é diretor musical no SBT e tem cultivado recentes sucessos como Carrossel e Chiquititas.
Antes disso, já produziu grandes nomes da música, como Rita Lee, Fábio Júnior e Tim Maia. Ao todo, foram mais de 25 milhões de discos vendidos, sendo muitos desses milhões de trabalhos produzidos pela Mara. A dupla promete repetir o mesmo sucesso que fizeram nos anos 90, tanto que no próximo mês a cantora já entra em estúdio para a gravação. Ai, que beleza, hein? É, que beleza, hein? Eu via muito o Show Maravilha no SBT, viu? E a Mara cantando grande sucesso, hein? Lá no SBT. Que beleza. Eu via muito o Show Maravilha. Nas tardes do SBT. É. Mas depois que passou pra depois, nos últimos anos, né? Nos anos 90, lá pra 93, 94, por aí, né? É, eu via pouco o Show Maravilha de manhã, né? Passou pra, sempre de manhã, né? O Show Maravilha. Bom, Neymar disse assim: pensei que poderia ter acontecido uma lesão grave. O jogador usou a rede social para falar com os fãs após o acidente. Pela primeira vez após o susto que levou durante o jogo, na noite de quinta-feira, dia 16, no qual sofreu uma lesão no pé, Neymar falou. Como sempre faz, o jogador do Barcelona usou a rede social, postou uma foto de seu rosto e disse que ficou muito assustado, pois poderia ser uma lesão muito grave. Mas agradeceu a Jesus por ter lhe protegido e aos fãs pelo apoio. Que susto! Na hora que caí, pensei em um monte de coisa ruim. Pensei que poderia ter acontecido uma lesão grave. Pensei nos meus planos para 2014. Mas Jesus mais uma vez estava comigo e foi só um susto mesmo. Queria agradecer a todos que oraram por mim. E não se preocupem, vou fazer tudo direitinho e daqui a pouco estou de volta. Tamo junto! É toys! Escreveu Neymar na legenda de sua foto. Neymar sofreu uma lesão no tornozelo direito na vitória por 2-0 do Barcelona sobre o Getafe na quinta-feira, dia 16. O craque chegou andando com dificuldades a Barcelona na manhã de anteontem, sexta-feira, dia 17. E em comunicado oficial, o Barcelona confirmou que seu camisa 11 sofreu uma entorse nos tendões peroniais do tornozelo direito. Muito bem, muito bem, muito bem. Rihanna faz fotos em passeio de iate no Rio de Janeiro. Cantora aproveitou para realçar o bronzeado. De biquíni dourado, Rihanna fez turismo pela orla do Rio de Janeiro na tarde de anteontem, sexta-feira, dia 17, enquanto novamente posava para a foto. A diva da música internacional está na capital fluminense realizando ensaios para o editorial da revista Vogue Brasil. Fazendo poses com uma taça na mão, a estrela pop foi fotografada enquanto navegava de iate sob o sol carioca. Ainda sobre Rihanna, vamos falar do encontro de Valesca com a Rihanna. Valesca Popozuda encontra Rihanna. Fã da cantora, Valesca não escondeu a alegria. A diva do funk encontrou uma de suas inspirações na sexta-feira, anteontem, sexta-feira, dia 17, no Yacht Club na Urca, zona sul do Rio de Janeiro. Rihanna, que saiu na cidade, ou esteve, sei lá, né? Na cidade, para fotografar para a Vogue Brasil, recebeu alguns fãs para fotos e Valesca aproveitou. O encontro aconteceu enquanto Valesca finalizava a gravação de seu segundo clipe. A Popozuda realizou um sonho ao encontrar Rihanna na saída após um longo passeio de iate. Muito bem, muito bem, muito bem. Gwen Stefani conta que será mãe de um menino. A cantora criou a conta na rede social para revelar a novidade. Grávida pela terceira vez, Gwen Stefani, de 44 anos, criou uma conta no Instagram e em seu primeiro post contou uma boa nova. Anteontem, sexta-feira, dia 17, ela revelou na legenda de uma foto que espera mais um menino. A cantora já é mãe de dois garotos, Kingston James McGregor, de 7 anos, e Zuma Nesta Rock, de 5. Ambos são frutos de seu casamento com Gavin Rossdale. Eu estava pronta para passar a minha coroa, mas parece que continuo sendo a rainha da casa. Hashtag é um menino. Hashtag cercado por meninos, escreveu. É, tá certo. Muito que bem. Maurício Manieri mostra seu apoio à campanha de doação de sangue.
O Completo WTC em São Paulo. Deve ser o Complexo, né? O Complexo WTC em São Paulo realizou a 4ª edição da Doe Amor, Doe Sangue. Maurício Manieri mostrou seu apoio à 4ª edição da campanha Doe Amor, Doe Sangue, realizada pelo Complexo WTC na Zona Sul de São Paulo. O cantor foi junto com a sua esposa, a apresentadora Isabelle Stein, doar sangue e mostrar que ele participa também dessa importante causa. É, tá certo então, né? Ex de Sean Penn vai se casar outra vez. Robin Wright foi pedida em casamento no começo do ano. A atriz Robin Wright, ex-mulher Sean Penn, confirmou que foi pedida em casamento pelo ator Ben Foster. O casal se conheceu em 2011 no set do filme Rampart. Foster, 14 anos mais novo que Wright, é o protagonista do filme biográfico sobre o ciclista Lance Armstrong. Robin, de 47 anos, esteve casada com Penn de 1996 a 2010 e tem dois filhos com o ator. Será seu terceiro casamento. A atriz já anda exibindo o lindo anel de noivado que recebeu de Foster. E agora, a última do jornal Andréa Amorim. E a última do jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Fátima Bernardes se despede das férias e volta à TV. A apresentadora postou foto com os filhos na rede social. A apresentadora Fátima Bernardes já volta a apresentar o programa Encontro, já amanhã, segunda-feira, dia 20. E para fechar com chave de ouro a curta temporada de Descanso em Família, ela postou uma foto com dois dos três filhos gêmeos. Dois amores, arroba Bia Bonnemer e arroba Vinícius Bonnemer, no último dia de férias. Hashtag parceiros, disse ela, referindo-se a Vinícius e Beatriz. Na ausência de Fátima, que viajou com o marido William Bonner e os filhos para a Europa, o encontro foi comandado por Ana Furtado, que anteontem, sexta-feira, dia 17, se despediu. Né? É, Ana Furtado, Laí Renault, o Dan Stubach e um outro aí que agora esqueci o nome. Bom, mas muito bem. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Aqui falou André Amorim. E essa foi mais uma edição do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Um super beijo bem gostoso pra vocês. Um forte abraço e até amanhã, se os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês. Abençoado. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Abba, Pai. Fui.